Mocilva, Mocilva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Mocilva, Mocilva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Pro povo rir, vem jogar o MSI. É tão legal ver uma ruiva e passar mal. O zoólogo Mocilva gosta de ônibus, mas não entra na linha. O zoólogo Mocilva gosta de ônibus, mas não entra na linha. Alô, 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 muito bom dia, muito bom dia, muito bom dia, Brasil, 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 Brasil e mundo. Pronto, finalmente sextou, cheguei e hoje vamos de jogo de carrinho. Vamos com mais uma demo, mas dessa vez não tem o demo no jogo, acredito eu que não, né, porque é rally, né, então acho que não tem o demo no jogo, mas... Vamos ver qual que é a do joguinho aqui de hoje. Mas antes, vamos dar os bons dias do dia. Cadê? Muito bom dia, amigo cubatense. Muito bom dia, Laininha. Muito bom dia, Lima. E muito bom dia, William Sude. Como é que vocês estão? Bem? Estão preparados? Exclamação vrum vrum. Estão preparados para acelerar hoje? Vamos ver. Vamos ver qual que é do jogo aqui. Não testei o jogo, não fiz nada. Não abri ele antes pra olhar, pra testar, não fiz nada. Vamos testar aqui ao vivo e vamos ver qual que é. Vamos ver se acelera mesmo, se é só... Mais um joguinho paia. Vamos lá. Cadê? Vai, sem muita enrolação. Corrida rápida ou carreira? Vamos em carreira logo, né? Vamos logo na carreira. Carreira, vamos ver. Esse aqui. Esse é o nosso motorista e o nosso carro. Como é que eu vejo o carro? Ah, acho que aqui é pra escolher a equipe. Então, beleza. Então, não tem como desbloquear. Ah. Os outros não tem como desbloquear, né? Então, fazer o quê, né? Então, vai. Oba, drogas. Cadê? Então, como quiser aqui, vai. Natureza de Holzberg. Mergulho no emocionante comício da floresta de Holzberg. Onde os motoristas navegam por madeiras densas e trilhas florestais sinuosas, testando suas habilidades contra o cenário da natureza. Olá, meu nome é Mo Silva, motorista Benzin Motors. Então vamos lá, vamos ver se tem... Vamos ver se essa carreira é boa mesmo. Cortar madeira, putz. Cadê o Sosa pra ver isso? Cortar madeira num jogo de carro. Olha, começou já, hein? Começou, ó. Atenção. Opa, fui botar a música na live, mosquei. Eita, bora. Bora. Quem quiser botar a música aí, está liberado para colocar música. Exclamação SR. Ai. Oi. Bora. Opa. Bora. Left two. Oi. Still standing tall. Bora. Ixi, isso aqui é... É rali, é... Será que tem como trocar a câmera? Olha, câmera de dentro. Oi. Ai. Putz, errei o caminho. Nossa, mas... Bora. Não, mas ó. Olha, a natureza lembra um pouco o Cubatão, sabe? Assim, esse monte de árvore. Só faltam umas indústrias, umas favelinhas assim em volta. Aí seria Cubatão 100%. Bati. Volta. Pronto. Bora. Bora, mas acelerando aqui no drive rally. Ai. Eita.
Bom, ainda não cortamos nenhuma madeira, né? Então, nossa, tô muito mal. Gostei muito do jogo. Gostou, Lima? Mas... calma aí. Eita. É difícil ler o chat e dirigir aqui. Pera aí. É que tem que seguir essas indicações que ele fala no... Ó, ele fala right 3. É, são indicações aqui. Eu não tô acostumado com isso. Eita. Então, geralmente se diminui a velocidade na curva. Tá bom. Vou tentar lembrar disso. Assim? Assim? Ei. Como é que a dica da linha funciona mesmo? Eita. Nossa, diferença quase mais 30 segundos. Ai, acabei. Nossa, em último. Meu Deus do céu. Nunca jogaste Rally, não? Não frequentemente, Lima. Eu devo ter jogado há muito tempo. Vamos ver, continuar. Pera aí. Esse aqui foi o primeiro dia, agora é o segundo dia. 16 de fevereiro de 2024. Ah, não, aqui foi o dia que eu cumpri. Beleza, Next Race, vamos lá. Vamos ver qual é a próxima corrida. Vamos acelerar. Eu joguei Rally Championship, mano. Por incrível que pareça, eu era boa. Ah, por isso que você me deu a dica de frear antes da curva, né? Eu não tô acostumado. Eu tô acostumado com jogo de ônibus. Mas é, Lenny, se você que já jogou outro jogo... Ai, freia demais. Outro jogo desse antes. O que você tá achando desse jogo aqui? Ele promete, lá na descrição dele, ele promete ressuscitar o espírito dos jogos de rally dos anos 90. Eu não joguei muitos, mas eu tô achando legalzinho. Mas eu realmente tenho que dar uma melhorada nessas curvas aqui. Ó, já tô ficando pra trás. Já. Pra trás. Ui! Não dá. Realmente não é meu negócio esses jogos. Até agora não tem competição pra mim. Quero ver quando tiver outros carros. Ah, entendi. Mas será que tem modo com outros carros? É porque... ai, essa é a demo, né? Não sei que... até que ponto vai esse jogo. Ai, não é pra cá, não. Bora. 48%, meu Deus do céu. Ai. Volta. Ai. Agora, imagine, tipo... mais uns 5 carros aqui, meu, se esmagando pra andar nessa pista aqui. Eita! Meu Deus do céu! Fraco, do nada. Adoro um rally. Opa! Quase. Tô só ouvindo a batida da música, mas nem identifico o que é? Ué? É Gigi. Gigi de Agostino. Vamos ver se agora tá bom. Nossa, desse tamanho o circuito, meu Deus, vamos lá, vai retomar, vai. Ai, aquele trem ali foi inesperado, hein?
better run without Fred. Left square. Agora dá pra ovar? Dá. É, não consigo entender. Ontem tava certinho, aí hoje já fica ruim. Mas jogas bem? Não, Lima, calma aí também. Não, calma aí. Nas retas, sim. Nas curvas. Ai! Ai. Calma, cara. Calma, não precisa gritar comigo, não. Calma, eu tô incorporando um jogo ainda. Oh, meu Deus do céu. Acabou. Fiquei em 12º de novo, né? Fazer o quê, né? Em Cubatão só tem uma rua transitável e é uma reta. Ai, cara, brincadeira. O Amor Silva jogando jogo de verdade? Muito bom dia, Sósia. Ai, Sósia, olha a descrição que tava aqui. Cadê? Volta. Aqui, ó. Ó. A descrição dessa fase que a gente tava aqui, ó. Ó, bom dia, Ana, tocando Pingu. Ó, a gente falou de você quase agora, ó. Mergulhe no emocionante comício da floresta de Holzberg, onde os motoristas navegam por madeiras densas e trilhas florestais sinuosas. Ah, não cortamos nenhuma madeira até o momento. E vamos para a próxima fase, vai. Vamos para a próxima fase. Toras grossas. Bora, vamos ver. Vamos lá, Brasil. Jogo de rally. Pausa. Ixi, peraí. Falar em jogo de rally. Eu vou fazer um negócio aqui, calma aí, vamos ver. Apesar que vai dar 5h20, né? Daqui a pouco a live cai, atenção. A live cai, vocês permaneçam aí, não saiam. Daqui a pouco 5h23 a live cai. Eu vou fazer um negócio. Por que que deu erro? Eita, pô. Pera aí. Vou fazer um negócio aqui. Muito bom dia, Walter Campos. Vamos aqui no jogo de rally hoje. Vou fazer um negócio aqui. Vamos ver se vai dar certo. Pera aí. Falando em jogo de rally, vamos ver se vai dar certo. Bora. Cadê o jogo? Ixi, o jogo morreu pra mim. O que aconteceu? Pera aí. Ih, cara. Pera aí. Já começou a desregular aqui, por quê? Conectar-se, pera aí. Aí, pronto, bora. Bora, partiu. Vamos ver se nessa fase eu consegui melhorzinho sem bater tudo nas paredes. Ó. Pega as indicações. É, Lenny, por enquanto parece que a gente só fica sozinho na pista, não cadê com os outros competidores, cadê? A gente só fica em disputa de tempo, só? Queria a ação de 50 carrinhos, bati já. Bora. Cadê? Eita, calma. Opa! Left one.
Eu gosto de jogar assim de disputa de tempo. Ah, eu gosto de competição mesmo. Assim é muito solitário. O que é isso que tá tocando? Ah, foi a Ana que mandou, foi a Ana que mandou. Ai. Calma, amigão, calma. Ai, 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 vou vir aqui. Bora. Ué, já acabou? Será que pelo menos eu não fiquei em 12º de novo? Oh, consegui ficar em 7º! Tá vendo? Já subi de posição, tá vendo? Já não fiquei em último. Já tô melhorando, tô melhorando, tô melhorando. Aí quando eu realmente melhorar o jogo, acaba o jogo, quer ver? Eu espero que não, espero que não. E por favor, jogo, não me decepcione, dure bastante. Bora, próxima. Ó, ganhei uma conquista. E ganhei um carro novo, ó. Ah, não. Quando eu desbloqueio um carro novo, o jogo acaba? Como assim? Acabou o jogo. Ai, live de 23 minutos só. Acabou o jogo, Brasil. Ai, caramba, não é possível. Não é possível. Deixa eu ver, vai. Não é possível. Acabou o jogo. Pô. Vamos jogar as outras fases de novo até eu subir um pouco mais de posição. Vai, ai, ai. Cadê? Ué, eu não consigo... A live caiu. Ah, a live caiu. Acho que era esse era o momento de ir embora, né? Ai, caraca. Eu não acredito nisso que o jogo acabou. Pera aí, Brasil. Voltou? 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 Voltou ou não? Alô, alô, alô. Som. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Atenção. Pode ser essa aqui. Na hora que eu tava animado com o jogo, meu, acabou o jogo. Mm-mm.
agora? O que eu faço? Não, não tava no meu script isso aí, não. O jogo durar menos que eu no Atomic Heart. Caraca, mano. Porra. Ah, mano. Esses demos também, viu? Esse demo aqui foi frustrante. Não gostei, não. Vou fazer o que agora? Deixa eu ver o que eu vou fazer. Não sei. Ai, cancela isso aqui também. Nem vai dar tempo. Pensei que o jogo ia durar mais. Pera aí, agora eu tô me decidindo agora. Sabe o que que é o pior? É que ele não deixa eu nem jogar as outras fases. Ele não deixa nem eu jogar as outras fases. Como assim, cara? Nem pra eu tentar melhorar meu tempo, sabe? Pelo menos aqui eu não tô conseguindo, não. Realmente, uma demo. Putz, não, frustrante. Peraí. Deixa eu voltar. Deixa eu tentar entrar de novo. Vamos ver. Eu liberei um carro novo. Cadê o carro? O outro carro que eu liberei. Cadê? Ó, liberei o carro. Aqui. Tem outra demo aí? Hoje vai ser dia de demo? Acho que tem aqui. Deixa eu ver. Vamos ver. Deixa eu ver. Tinha uma que eu instalei aqui esses dias. Cadê? Aqui, pronto. Tem uma outra demo aqui, ó. Vamos abrir esse outro jogo aqui. Vamos ver. Ai, apesar que... talvez dê ruim. Mas vou tentar. Pera aí. Deixa eu abrir outro jogo aqui. Calma aí. Vamos abrir aqui. Pera aí. Tem que fechar isso aqui, porque não vai deixar, né? Porque ele vai fechar lá. Fecha outro jogo lá. Calma aí. Então hoje vai ser dia de demo. Cadê? Vamos ver. Aí, pronto. Vamos ver se vai. Pera aí, ai. Ih, não tem português, não? Ixi, já me perdi já, hein? Nossa. Tem alemão e inglês só. Putz. Calma aí, Brasil. Calma aí. Master volume. Deixa eu tirar a música. Joga em alemão? Pronto, vou tirar a música. Cuidado que é lançamento. Não, mas esse aqui... Deixa eu ver. Não, esse aqui é de boa. Esse aqui é de boa. Jogar. Muito bom dia aí, Luiz Vocal chegando na live enquanto a gente tá trocando de jogo. A gente teve que trocar de jogo porque a demo do Drive Rally foi precoce. Tô falando da música, tive receio de você pegar o clipe. Ah, música? Ih, rapaz. Cadê esse jogo aqui na lista? Deixa eu ver um bagulho aqui. Pera aí. Não tô. Tá de boa. Deixa eu trocar o jogo aqui, pera aí. Como é que é o nome? Baigon. Sonhos do Baigon. Assim? Nossa, digitei errado o comando, pera aí.
Ai, meu Deus do céu, que isso? Não, Bygone, né? Betegone, Bygone. Assim, vamos ver se troca a categoria. Ah, trocou, trocou. Mudou, pronto, agora sim. Pronto, vamos lá. E vamos botar a música, já que a música é lançamento, vamos ouvir o lançamento. Dua Lipa, olha. Acho que é a segunda vez que a gente escuta um lançamento da Dua Lipa aqui na live. Vai. Se a live travar, foi o jogo que puxou muito, hein? É verdade, eu esqueci do som do jogo. Aqui. Pronto. The child wields a gift he cannot yet understand. Dois chats na tela. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 agora. Alto. Meu Deus do céu. Agora. Alvar. You must shepherd him through his struggles and hardships. Be his guiding hand and protector in the battle to come. You are the only one who can help him. Farewell, warrior of old. Forgive me for placing this burden. Mas a música tá mais alta, tá? Vou arrumar. Se algum dia eu abrir, fizer live, vou banir a Nelia no primeiro dia de tanta ordem que ela dá. Não, Suzana, não é ordem, não é ordem. Ela tá dando feedback, o feedback é sempre bom. Preciso saber como é que tá o som na live. Eu não tenho um retorno que do que vocês estão ouvindo aí. Você não ia banir ela nada? Conversa. You saved me. You're Ilona. Forgive me. But we have little time left. A nightmare threatens to consume me. No! This vessel is perishing. Only by finding my children, my precious guardians, can you stop this calamity? Please. Don't talk. Save your strength. Ilona? This is Radio Freedom. Tô no comando do jogo? Tô no comando do jogo, hein? Vamos lá, vamos jogar. Vamos ver qual que é desse jogo aqui que eu não sei. Pera aí, que tem que baixar o gráfico. Tá pesado pra cacete. Ultra High, tá maluco? Pô, volta. Medium, vamos mediunidade aqui, vai. O bagulho. Aí, pronto. Aí, agora sim. Agora ficou uma merda. Pera aí. Pera aí. O que que é que eu mudei aqui que ficou... Aqui. É aqui. Aqui tem que estar assim. Aí. Deixa eu ver. Aí, agora sim.
seu Android explodir. Então, tem que deixar a configuração no Very Pobre. Vai aqui, mano, é Very Pobre. É que eu fui pego desprevenido. Isso aqui tá no mesmo PC que transmite, entendeu? Por isso. Ué? Ah, o gráfico tá bonito, mas o personagem não pula, mano? 2024, o personagem não pula é complicado, hein? Vamos ver o que, que tem aqui. Ó, tem algo aqui andando aqui. Vamos ver o que, que é isso aqui. Que é isso? Ah, ele tá me guiando. Tá, pera aí. Deixa eu inverter o mouse, que tá difícil aqui. Mouse invertido é complicado. Pera aí. Flip. Vertical. Vamos ver. Deixa eu ver. Cara, o controle... Não, pera aí. Pera aí. Aqui. Ah, sei lá, o controle desse jogo é estranho. Pular tá fora de moda. Pô, falar em pular, Sus, ontem eu lembrei de você lá no trabalho. Estavam com uma caixa de som lá, colocando música pros alunos dançarem, né, no primeiro dia. E aí começaram a tocar Sandy Júnior, Vamos Pular. Falei, olha só. Tô aqui faz meia hora e tudo que vi até agora foram menus. Ainda bem que a live é longa e não tem apenas 2 horas. Ah, falei que eu fui pego desprevenido, caramba. Não sabia que aquela demo ia durar tão pouco. Não era, não tava programado outro jogo assim do nada. Por isso que tem menu. Eu nem configurei esse jogo. Vai, bicho, vamos, Miguinho, vai. Vamos que o Sosa quer ver ação. Vamos, vamos. Me leve pra ação. Aí, vai acontecer ação agora, hein. Ah, já pensou o jogo acaba aí? Bygone Dreams. Pronto, acabou. Não tem mais nada. Ah, não. Continua. Tá. Beleza. Cadê o bicho que tava me guiando? Não tem mais? Não tem mais? Quando eu abrir live, eu vou banir o Sosa no primeiro dia. Ele tá tão reclamão quanto o Mocilva. É, que isso? Por que que eu entro no meio do rolo aí? Oh, que isso aí? O negócio é entre vocês aí, pô. Oxi, que isso? Um quer banir o outro, aí daqui a pouco entra eu no meio. Oxi. Tô dizendo. Bora. Bom, por enquanto... Ó, tem algo ali. Vamos ver. Nem vou aparecer. Eita! Olha, ele pegou no cajado, hein? Ele pegou no cajado. Agora ele consegue atacar alguém com isso aí? Da manhã. Peguei um larica, ó. Olha, agora sim, hein? Ih! Deu uma morrida aí, não deu? Deixa eu ver aqui no telefone. Deu mesmo. Vambora. Inspect, vamos ver. Tá, passa para o próximo menu aí. Ah, combate, tá. Combater é só ficar clicando e batendo nos caras. Não tem nada demais, não. Vamos lá, cadê os inimigos? Cadê os inimigos pra descer o pau neles? Pau, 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 pau. Pau, e pau, pau. Morre. Morreu, pronto. Aí, já era. Não precisa de textão, não. Picape. Tem uma parada aqui, sei lá o que é isso aqui.
Você vai explicar que jogo é esse, sobre o que é, ou você quer saber? Tá, então pera aí, vou abrir a Steam do jogo aqui, calma aí, vou abrir aqui a Steam do jogo, vou explicar aqui do que é o Bygone Dreams. É que eu falei que eu fui pego desprevenido. Ó, Bygone Dreams é uma ação e aventura de alta fantasia ambientada em um mundo de sonho surreal. Enfrente adversários fantásticos, resolva quebra-cabeças e lute contra chefes desafiadores em sua missão para salvar a divindade matrona do mundo e impedir que o pesadelo consuma o sonho. Tá vendo? Então é mais um jogo de ação e aventura. Que a gente vai enfrentar algum inimigo maior, que provavelmente a gente não vai encontrar hoje, porque essa é a demo do jogo também. Se levar lá na festa do bolo, ela volta com 5 potes de sorvete cheios. Como assim? Cada um aqui se sozinho vendo. Vambora, vai. Vamos lá. Atrás da divindade, vai. Obrigado, streamer Malinha. Caraca, ainda fui chamado de Malinha. Loot, ó. Vamos pegar loot. Aqui, abre aqui o open. Bora. Ué, só tinha um inimigo no jogo? Como assim? Cadê os inimigos? Eu quero brigar, mano. Deixa eu ver. Não tem ninguém pra brigar mesmo, não. Ah, para. Ai, tem um bicho aqui, ó. Toma. Não tem nada. Vambora, vamos continuar explorando aqui. Ah, tem uns bichos aqui, ó. Wait, stop right there. Who are you? Volta. Voltem aqui. Ixi, tem um inimigo ali, ó. Que isso? Tá. Aí, inimigo, toma. É pau nele. Pau. Toma. O que, que tem aqui? Só porrada aqui, Pilimanche. Não é pau word, mas tá rolando pau aqui. Cadê os cogumelos que eu tinha que seguir? Cadê? Aí tem outro inimigo. Bora, mano. Morre. Cadê? Ele tava jogando pau word de novo? Cadê? Vamos ver. Cadê? Vamos ver. Grande momento. Cadê? Pau. Não adianta. Depois que ele conhecer esse jogo, ele só joga isso. E o Red Dead, hein? Cadê o Red Dead, hein? Red Dead, porra, lindo, tá vivo. Está morto, hein? Caraca. E agora, Sosa? Como é que você vai defender ele agora? Vai dizer que ele foi iludido pela proposta do jogo pau. Mas esses caras estão dando esquisito dentro d'água. Pô, calma, por que você não nada? Não é mais fácil você dar uma nadadinha? Vamos explorar aqui pra ver se não tem nada escondido. Mas pelo jeito não tem, não. Agora ele vive no pau, exatamente. Não quer saber de outra coisa, mãe. Ah, tem algo aqui, eu sabia. Sempre tem algo escondido. Tem um loot aqui. Pra cá não tem nada. Vamos voltar, vai. Então, Brasil, sexta-feira, finalmente. Acabou a semana já. Acabou minha semana de trabalho.
Uma maravilhosa semana de trabalho de 2 dias. Ó, inimigo aqui. Toma. Muito bom, já vou descansar novamente, que eu tô precisando mesmo, que esses 2 dias já valeram por 5. Pega. Eita, pô. Morreu de novo. Travou a live? Não. Tá morrendo pra caramba. Oxi. Vai. Vambora. Ontem muito bom. Ai, bicho que cospe coisa. Ai. Toma. Ai, morre. Toma. Oxi. Que exagero, já vai dizer que trabalha. Não, pelo ano todo também não. Não vou exagerar tanto assim, não. Só. Pela semana sim, pela semana sim. Ontem já foi demais, já. Ontem, retorno dos alunos. Ontem tive que ouvir o aluno dizendo que estava me procurando. E quando eu perguntei, mas por que você estava me procurando? Era só pra te irritar. É mole? Vejam só que ponto estão os alunos hoje em dia. Tá vendo? Sem moral já. Já tô sem moral naquela escola. Acho que é hora de eu me aposentar. É hora de eu me aposentar. Porque o aluno já não tem mais moral. Eu não tenho mais moral com o aluno. Não tenho respeito. O aluno tira onda da minha cara. Pera aí, um de cada vez. Dois não, pera aí, que isso? Já tem, lógico, eu já tive. O cara tá. Oxi. Da primeira vez que eu trabalhei lá, eu tive. Nenhum aluno ousava trocar uma palavra comigo. Aí dessa vez eu fui muito. Né? Muito relapso, foi deixando as coisas acontecer. Aí é o que aconteceu. Esse jogo já foi lançado? Não, ainda não. Esse aqui é a demo do jogo. É por isso que eu tô preocupado. Aí ele vai e acaba também, ferrou. Esse aqui não tem nem data de lançamento ainda. O que, que tem pra cá? Ah, tem um baú ali. Vai, corre. Corre. Aí. Eu tô achando bonzinho o jogo. É só uma pena que eu esteja tendo que jogar com a configuração mais baixa. Tinha um bicho. Oh, olha! Vocês viram isso? O bicho se escondeu na moita pra me pegar. Que é isso? Isso é coisa de jogo roubado, hein? Bicho se escondendo na moita pra me pegar, meu? Vambora. Olha os cogumelos ali. I'm looking for the guardians. Ilona's in danger. Why would I... Ele tava cagando e você atrapalhou. Será que era isso? Aí ferrou, então. Foi mal, bicho. Na próxima eu deixo você cagar bonitinho. Ô, porra, volta. Luna, send me here. Bora. Were those butterflies really hurt? Que isso? Ah, é um inimigo! Eita, pô! Como assim, mano? Que isso? Oh, fui enganado. Eita, pô! Eita! Calma aí. Eita, tomei. Vai, sai daí. Ah, isso aqui tá complicado, hein. Ai. Ai. Vai. Aí, pronto, vai. Morreu.
Era pra pegar aquilo ali? Não entendi. Gostei muito desse jogo. Interessante. Ah, não era pra eu cair nisso aqui, não. Isso aqui é do inimigo. Nossa, fui enganado de novo. Que bosta. Também gostei, irmão. Também gostei. O que é isso? Seu boneco tem asma? Não. Cadê? Tem dois caminhos agora. Eu vou pela esquerda. Vamos ver o que acontece. Olha. Caraca. O jogo é bonitão até. Aqui é um checkpoint. Vai. Peguei. Tem um baú aqui. Parece som de bombinha. É porque ele tava dentro da bolha de água. Pega o que tem aí dentro. Vamos ver o que tem. Um monte de coisa que eu não sei pra que é, mas beleza. E aqui? Aqui não dá pra sair. Ah, tem outro inimigo daquele gigante lá. Ah, agora ele corre também, ó. Ah, legal. Mas tem... tem nível de estamina ali. Pô, tinha algo aqui pra pegar. Cadê? Pegar. Peguei. Peguei planta. Vamos lá. Ah, chegamos nos cogumelos. Vai. E aí, seus bichos? Qual foi? Toque. Ah, eles não falam. É só texto. Beleza. Ah, bora. Tem nem voz. Pula aí, vai. Imagina se tivesse, devia ter colocado em alemão mesmo. Ganhei uma fruta. Adicionei no inventário. E bugou. Me desejaram sorte pra alguma coisa. Ganhei um arco agora. Aí, tô ficando armado, hein. Quebra aí. Aí, ó. O esquema é assim, ó. Chega na casa dos caras, sai quebrando tudo, ó. Por causa que a demo deve ter cortado o som, será? Vamos quebrar tudo aqui. Toma. Não. Bora. Acho que agora que entra naquela... Range Weapon, Shift. Ah, tá. Aí, ó. Água, caralho, água! Água, caralho, água! Mania resgatando hidratação. Vamos lá, primeira hidratação do dia. Tá pago. Ó, não tinha aquela planta ali, hein? Surgiu agora, hein? Vamos ver se... vai. Toma. Oh! Toma.
Olha aqui de novo. Dá pra salvar o jogo de novo? Eita, cara. Tá dando uns engasgos aqui, olha. Ah, agora abriu sozinho aqui. Bora. Cadê o inimigo gigante que tinha aqui? Tem esse aqui. Tá, mas não é frequente, é, mas... Vai, toma. O gato comeu. Acho que eu corro numa dessas travadas, o jogo morre. A live morre. Bora. Ah, parry. Ai, não. Tem que dar parry. Vamos ver. Não. Não. Não, não. Tem que acertar esse cara aqui primeiro. A planta. Ixi, já tô apanhando já. Já tô apanhando. Eita. Ai, ai, ai. Agora, agora. Pronto. Matei. É, tem algo pra cá. Peraí, deixa eu olhar pra cá. Ah, é legal até. Não morri ainda, então tá legal. Ah, voltou o inimigo lá embaixo. Vamos lá lutar com ele, vai. O gato regurgitou ele. Apanhar de uma planta, que fase. Bem. Caraca, tô apanhando a planta de novo. Eita, toma. Toma. Toma, planta, toma, toma. Toma, pronto. Ah, uma outra coisa que eu presenciei ontem também lá na escola lá. Retorno dos alunos. Essa parte aí da caixa de som mesmo aí tocando o Sandy Júnior, vamos pular. Começou a tocar Olha a Onda e as crianças lá tudo... Sem entrar na dança, sabe? Falei, caramba, cara, as crianças são igual eu, não dançam, não fazem nada. Aí daqui a pouco o velho tio põe TikTok, põe TikTok, põe TikTok. É TikTok? É TikTok? Aí eu sei que alguém foi lá e colocou o tal do TikTok lá, toca as 20 segundos de música. Eles dão fazem uns movimentos rápidos lá com o corpo e pronto, já era, acabou. Não toca a música inteira. Eu falei, cai, sai, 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 sai. Falei, mano, é TikTok, mano. Ai, caraca, eu tomei. Morreu. E foi impressionante, né? Que até umas chances assim, mais difíceis de lidar, que até bate em outros alunos. Começou a dançar o TikTok assim numa naturalidade assim que... Falei, caraca. Aí eu fui falar com a professora falou, pô, eu tava preferindo quando tava tocando Olha a Onda. Eu falei, ah, eu também, né? Eu não danço, mas, pô... Tá mais legalzinho de ouvir. Aí ela falou, ah, essa é a juventude de hoje em dia, tá vendo? Falei, meu Deus, um monte de criança pulando pra lá e pra cá por 20 segundos. Eles são iguais você, que não consegue ver um filme inteiro no mesmo dia. Só aguentam músicas de segundos. Não, pera aí, mas música inteira eu consigo ouvir ainda. Calma aí, que isso? Que isso? Ah,
falar em filme, ultimamente nem assistindo um pedaço de filme, eu tô assistindo mais. Não assisti mais nada. E o Prime aumentou de preço, hein? O Prime aumentou de preço de novo. Vou cancelar. Não assisto os filmes. Que isso aqui? Que isso aqui? Ixi, não dá pra passar não. Passa? Não. Tá bloqueado. Olha. Você tem a mira de um idoso cego. Um idoso cego. Bom, vamos lá. Eu acho que eu tenho que encontrar algo que encaixe aqui, né? Aqui, ó. Onde será que você... Ah, deve estar lá naquele outro caminho lá que eu tava. Vamos lá. Olha o anúncio chegando. Paisagem bonita. Sim, olha. Colorido, bem feito. Realmente parece que, né, você tá num sonho mesmo. Vamos lá buscar o objeto pra pôr ali. A peça. Vamos buscar a peça. Oh, tem algo ali em cima. Pera aí. Oh, tem uma espécie de portal ali, ó. É que dá pra ir até ali? Ah, não dá não. Dá pra chegar ali não. Vamos lá. Ou será que isso aqui é só pra correr? Ai. Não vai me dizer que cada um desses aqui é um daqueles carinhas gigantes. Pelo amor de Deus. What in fuck's name are you doing? Ai. Do nada. Ai, caramba. É um inimigo isso aqui? Deixa eu ver. Ah, não. Isso aqui é... Opa, aquele ali piscando é um inimigo, hein? Aquele ali piscando é um inimigo, quer ver? Olha lá. Eu sabia. Olha lá, vem. Toma. Já chega tomando porrada, vai. Pula daí. Eita, pô. Ó, presta atenção. Tem uma hora que ele... Eita. Que ele vai atirar o negócio com a cabeça. Olha lá. Ah, não deu tempo. Tem uma hora que esse bicho gigante tira um negócio com a cabeça que ele cai pra trás. É engraçado. E ele veio do meio da floresta. Que... inimigo! Vai! Bate! Ai! Vai, minha mira tá melhorando, ó. Ah, não! Toma! Eu tenho que me curar. Como é que eu me curo? Que barulho é esse? Como é que eu me curo? É o 4? Deixa eu ver. Não, é o 2. Não. Aqui. Abre o baú. Aí, achei a peça que tem que encaixar lá. Pronto. Não tem um corta-caminho aqui, não? Ah, tem. Aí. A pessoa tem que voltar aquilo tudo de novo, não? Bora. Avançando aqui no Bygone Dreams. Aí, um lock. Ah, meu Deus. Tem que achar o formato correto de pôr. Ah, meu Deus do céu, viu? Pera aí. Tem que achar a posição certinha de pôr. Aí.
Ainda bem que foi fácil. It was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking by me and grudgy fucking men. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain. Parece tem chef ali. No, for real. Ask your grandpa. Can I have his hand me down? Thank you. Lord jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Vamos ver. They had a broken keyboard. Wisp ticket. Ah, é boss fight. Lá vamos nós. Hora de morrer. Are you a callus? Wise a callus, I've come to... What's all this ruckus? I've told you 1,000 times to keep it down. Ilona is in danger. We have to help her. Come on. Ilona told me I will come. She said a great calamity threatens the dream. I promised I would find the Guardians, unite them to defeat it, and save her. Nature whispers to me. It tells me of the ebb and flow of the world. Yet, as of late, I can no longer hear the other Guardians, my brothers and sisters. Finding them will be no easy task. Hold out your left arm. What is happening to me? It is good to see you again, Alva. Wait, who are you talking to? I apologize for not recognizing you sooner. It's been how long since our last meet? I believe it's been 247 years, 3 months, and 18 days, roughly. My arm? My arm is talking. Why? How? Stop shaking me around, boy. This shape is uncomfortable enough as it is. This is so cool. Are you like a ghost or something? I beg your pardon? I am pleased to see you, sir. The hour is later than you think, Akalis. We are on the brink of destruction. I am to guide this boy to the Guardians. Ilona told you to guide me? Is that a problem, boy? No, sir. Sorry, sir. I just thought your hand, you can't move. Words are guidance for the soul, boy. Just listen to what I tell you and we'll be fine. Akalis, what must we do? There is one final test. Face me. Prove your strength. If you are unable to best me, then your journey ahead would end swiftly in fatal. Now come, don't hold back. You want me to fight you? Mr. Guardian, sir, you need a cane to walk. I don't want to hurt you. If you judge with only your eyes, then you already failed. Vamos brigar. Ih, rapaz. Tamanho da vida desse maluco. Bora, vai, vai. Vamos brigar. Cadê ele? Cadê ele? Ai, ele tá ali. Ai, caraca. Putz. Por aí. Ixi, eu me curei, não adiantou nada. Tô entendendo é nada. Eita. Ai, cara, me pegou. Ai, caramba. É. Cura. Careful, boy. Do not underestimate him or it'll be your head. Gente, tá difícil aqui. Por isso que tá aceso. Pega aí. Behold, the fury of...
Eita! Sai! Ixi, tô totalmente roubado esse chefe aqui. Ai! Peguei. Não tá nem na metade ainda. Meu Deus do céu, vai ter, vou ter trabalho. Fez nem por... Exatamente. Ele tá tirando sarro de mim. Esse cara é ridículo. Sai daí. Vai, não. Mira no cara, pô. Ué, ele voltou com a vida no começo? Por quê? Que isso? Sai. Não. Tomei. Ui, sai daí. You will have to do better than that. Fight like your life depends on it. Because it does. You're doing fine, just keep it up. But don't let your guard down. Eu só tenho mais uma cura. Muito bom dia aí, um tal de Martins. Estamos aqui no Bygone Dreams aqui, ó, lutando contra este chefe apelão aqui, ó. Ai, sai, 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 sai. Tá quase lá. Ai. Cadê ele? Lá. Sai! Quite a fight, young one. I am impressed. But we are not through yet. Focus just a little. Ai, caramba, tomei. Sai! Não estou conseguindo resgatar ele do bom grande de água. Tá bom, calma aí, deixa eu vencer esse chefe aqui. Se eu vencer ele, né? Tá faltando pouco. É, tá quase, mas eu tô quase também morrendo. Sai daí. Na forma não. Aí ele entrou na água, na terra de novo. Vai. É agora. Ganhei. Agora eu vou tomar uma água. It will be my duty and my honor. I will see you both. Akalis, you've got to be kidding me. How else do you expect to traverse the dream, if not by sleep? Huh. Why, I could get used to... Oh, I could get used to this. Aí acaba a demo. Olha, não acabou. Tá, uma flor encantada, tá. Ah, por esses diálogos todos aí, vai. Que demo grande, mas ainda bem, né, Lima? Se fosse igual do jogo do Rally, tava perdido. Tem outra coisa aqui. Eita, pô. São vários locais que eu posso ir agora. Ah, aqui é no começo do jogo aqui, ó. Vamos ver.
Da minha parte era isso mesmo. Até breve, sangue sua população. Falou, Martins. Valeu aí pela presença aí, ó. Passou só pra resgatar a hidratação. So, you're a powerful warrior, huh? Find that hard to believe, do you? No, just, it's a shame I couldn't see you with your old body. It must suck to be stuck in someone else's arm. My task is to guide you and keep you from lollygagging. Ayaloga's safety is the only thing that matters, you hear? Tem vários caminhos aqui. Opa, vamos naquele lá embaixo lá. Alvar, I still can't remember anything about my past. Will it be much longer before I remember? Give it time, lad. Ayalona said your memory will return eventually. Did she know who I am? All I know is that she had her reasons for not revealing more to you than she did. We need to trust her. You're right. Bora, vamos entrar nesse mundo aqui. Será que é jogo completo? Não, completo não é, mas acho que tem bastante coisa. Apesar de ser demonstração. Tem quase 20 GB? Ah, entramos num mundo novo. O mundo das máquinas agora, hein? Isso já é um inimigo? Affirmative. Number 180903. Operational. Ah, esse aqui tem voz, ó. Star 180903. What are you talking about? It's been unusually long since our last performance. Everyone was very excited when you showed up. Your late predecessor, 180902, was fragile. She didn't even make it to Act 2. Your chassis seems much more durable, except for that wooden arm of yours. But we'll replace that. Did he just say replace? Oh, ah. I'm so excited. Deve ser bug I'm mesmo que aqueles lá não tinham voz. I'm sure this time we'll get it right. Then Savarog will take us up into his ranks. Boy, listen. Savarog is the guardian builder. He made countless mechanical tools to build the dream. This must be one of his creations. Just play along. Oh yeah, okay, hey, listen, I need to see Savarog too. How about we help each other? So, you accept the role willingly? Yes. Great, that will save us a lot of time and energy. Let's go then, everyone is already in position. Vamos lá, a gente vai começar com alguém. O robô vai comigo? Será que ele é algum tipo de arma também? Ou não? Só vou carregar ele nas costas só. Vambora, vamos ver. My designation is DZ-16J90, but subject number 13062 established the alias Daz. Citing easier comprehension. Eita. And quote, a million times more coolness. Nice to meet you. By the way, my name is Va, not 186 whatever. Act 1. Number 180903 wants to build a monster to overcome death. Well, that Eita, doesn't pô. Sound ominous Eita. At all. Essa é boa, essa é boa, essa é boa, essa é boa. Vou até aumentar o volume. Eu quero focar na futuca com você. Mas eu vou catucar. Eu vou catucar. Vem minha gostosa que hoje eu vou te barulhar. Jogue o tambor pro alto. Eu quero bater. Eu quero focar na futuca com você. Eu vou cair na noite e vou mais adiante. Subir o morro pra curtir o baile. Acho que vai se arrepender. Nada, meu mano, bate em cabeça. Vê com a vontade dos amigos a noite inteira. Que? Na atividade e no sapatinho. Dou minha
picada e sempre colo com brotinho. Eu sou da antiga, não tô de bobeira. Tô negro que bate pro amigo madeiro. Eu vou catucar, eu vou catucar. Vem minha gostosa que o dia essa voz conhece. Jogue o tambor pro alto que eu quero bater. Ah, aqui. E até a lua lá no céu vai derreter. You mean you don't know how your day's supposed to go? And wait, next time. Não ando uma sem a outra? Não. Muito bom dia, Jumento Gozador. Estamos aqui no Bygone Dreams, enfrentando pesadelos. Eita, porra! Jogue o tambor pro alto que eu quero bater. E até a lua lá no céu vai derreter. E eu vou catucar, eu vou catucar. Vem no morri. Balanço que hoje eu vou te barulhar. Jogue o tambor pro alto que eu quero bater. Que eu quero fucar na butuca com você. Eu vou catucar, eu vou catucar. Morri. Eu quero fugar na futura. Fugar na futura. Você, você. E até a lua lá no céu vai derreter. Muito bom dia, Narcisa. Arrumar o volume aqui. É, Brasil, tá complicado hoje aqui nesse jogo aqui. Vamos ver. Tá complicado esse PC também, tá travando, meu. Pera aí, deixa eu ver aqui. Tem um bicho. Ah, não, o bicho daqui já foi. Vamos ver. Djavan? Só você mandou Djavan? Vamos ver se tem pegadinha. Você disse que não sabe se não, mas também não tem certeza que sim. Quer saber quando é assim? Deixa ver do coração. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando. Pode ser. Mandei errado, achei que era déjà vu. tá explicado então. Tá bom. É, ninguém deu vídeo com a letra ainda. Tá bom, né? Vambora, vai. Déjà vu. Cadê o inimigo miserável aqui? Aquela abelha, aquela mosca ali, ó. Mosca miserável. Canta? Não. Canta? Não canta, vai. Vai. Eu levo a sério, mas você disfarça. Você me diz a peça ou dessa de horror. Mas me remete ao frio que vem lá do sul. Se eu quiser a zero, eu quero uma a um. Sei lá, que te dá, não quer ver o calor. São Jorge, por favor, me peça o dragão. Mais fácil é viajar já por Isengai do que você decide se dá ou não. Diz que não sabe se não, mas
também não tem certeza que sim. Quer saber quando é assim? Dentro do coração. Você sabe que eu penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Pode ser. Se é assim, você tem, que largar a mão do não. Soltar essa louca ardente de paixão. Comando é pra decidir, pode dizer sim ou não, mas você adora um sim. Pera aí, mas eu já volto. Eu levo a sério, mas você desfaz. Você me desabece, eu nessa de horror. E me remete ao frio que vem lá do sul. Insiste em 0-0, eu quero 1-1. Sem gelatina, não quer meu calor. São Jorge, por favor, me empresta ao dragão. Aprender a jogar o miserável. O que você decide, se dá ou não. Eu levo a sério, mas você desfaz. Você me desabece, eu nessa dor. E me remete ao frio que vem lá do sul. Insiste em 0-0, eu quero um amor. Sei lá, me dá, não quer meu calor. São Jorge, por favor, me empresta o dragão. Mas posso aprender, já posso lembrar. Oi, sou Colhotinho, seu amiguinho. Vamos chapar? Corote, tome cachaça, corote. O pior. Corote, cachaça, sabor de veneno. Corote, tome cachaça, corote. Qualidade reprovada. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, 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 corote. Feliz ano novo, vem começar de novo. Só com bons pensamentos, vem viver esse momento de felicidade, de fé e boa vontade, pra que seu dia a dia seja sempre alegria. Dole, dole Guaraná, dole o melhor. Dole Guaraná, o melhor ano novo. What in fuck's name are you doing? Oh! Opa, acabou já. Bora, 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 arrumo o volume da música aqui. Buns House, agora com uma nova promoção. Um copo de caju e um pastel. O que o Sosa tinha falado anteriormente ali? O pai do streamer agora tá falando com a mãe dele. Acho que ele tá virando homem. Pelo menos não tá cantando Kelly Key. Pronto. É brincadeira, viu? Vambora, vai. Continuar aqui, vai. Ai. Essa porra tá uma merda, esse copo de caju. Oh, oh, oh.
Ah, essa música aqui tá difícil de enfrentar, hein? Bora, Brasil. Pronto, matei. Ah, eu matei o bicho, o jogo salvou. Bora. E o pastelão no... Melhor filme. É, pena que ele não mandou... mandaram a versão só com a música, não tem um vídeo. Filme dos cafés assassinos. O que, que tem aqui? Tem uma coisa que não. Bora. Mata o bicho aqui, cara. Toma. Toma. Que isso? É o original? Nossa. Astronauta. Que raios é isso? Ai, caramba. Bora. Pô, o jogo tá ficando com uns inimigos apelões, hein? Ó. Inimigo que solta fogo. Ai. Tá bom. Sai. Ai. Bora. Ai, cara. Ah, deixa esse bicho aí. Vai. Isso aí não faz mal pra ninguém. Bora. Ai, caraca. Toma. Toma. Ai. Sai. Eita, pô, mais uma travada. Tem que ativar aquele vermelho ali. Tá. Deixa os inimigos aí, vai. Vamos lá fazer o que tem que fazer logo, vai. Eita, pô. Outra música daquela que atira ali. Bora. Sai. Caramba. Não acaba não isso. Eu vou ir até a porta. Você tem que... Nossa. Você tem que matar um inimigo sequer. Eita, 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 travou aqui. Eu tomei de novo. There's the second generator. Meu Deus, que volta. Tá, vamos enfrentar os bichos daqui agora. Sai. E eu tô sem cura. Por quê, meu? Será que tem que produzir cura? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Essência de espírito é o que eu tenho aqui. Cadê? Ih. Cadê?
the day. Happy people pass my way. Que isso? Looking in their eyes, I see a memory. Tá tudo bem, Souza? Tá tudo bem? Tá tudo bem? Ai, tem que enfrentar esses bichos aqui. É a minha música favorita. Ah, sim, sim. Só a música favorita, tá bom. Eu preciso de cura. Cura. Ah, se eu morrer, eu vou embora. Eu não vou voltar lá do começo da fase, não. Nem ferrando. Sai daí. Curra, não. Cura, cura. Ué, o que eu tenho que fazer aqui? Destroy the generator spawn gate? Ué, é pra destruir aquilo ali? Vamos ver. Aí, explodiu. Tá, agora tem que voltar tudo de novo. Putz, lá vamos nós. Eu quero cura, quero cura. Onde é que tem cura aqui nesse jogo? Vamos ver. Vai, tem algo aqui, ó. O que é isso aqui escondido aqui? Não quero conhecer o curral do Mossilva. Que isso? Que ideia é essa? Opa, tem um caminho aqui, ó. Fábio Júnior? Caramba, você tá apaixonado mesmo. O que tá acontecendo? Tá acontecendo? Aumenta o som por só de chorar, vai. Te abraço e sinto coisas que eu não sei dizer. Só sinto com você. Meu pensamento voa de encontro teu. Será que é sonho meu? Tava cansado de me preocupar. Tantas vezes eu dancei. E tantas vezes que eu só fiquei. Chorei, chorei. Agora eu quero. Aqui, ó, o sósia aqui, ó. Para de travar a live. Será que é sonho meu? Tava cansado de me
só você. Agora eu quero ir fundo lá na emoção, mexer teu coração. Solta comigo alto, todo mundo vê que eu quero só você. Quero só você. É brincadeira, né? É brincadeira. Vê se pode. Sósia apaixonado. Bora, tem um atalho aqui, ó. Vamos passar pelo atalho aqui. Passa, caraca. Que é que vem agora de música aí? Tem música? Tem mais música? Meu Deus do céu. Pronto, aí vem logo isso logo em seguida, ó. Você acredita em milagres? www.eucreioemmilagres.com.br. Eu tenho a força! Adoro beijo na boca. Pronto, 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 pronto. Agora volta a programação normal. Bora, que é 6h46. São Jumento, tá chegando a hora de vazar. Ah não, Jumento tá de férias, né? Jumento está de férias. Oh, não é pra cá que eu tenho que ir não, tá? Eu vim daí. É pra cá que eu tenho que ir. Bora. Ele tá de férias, mas não tô, né? Fazer o quê? Ó, vamos passar aqui de novo pelos inimigos, não tô nem aí. Não vou matar nenhum. Sumiu a metade? Ah não, a mosca tá aqui ainda, essa mosca miserável. Vambora, vai. Mosca miserável.
Bora. Só música de relacionamento hoje. Música de relacionamento. Eita, pô. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vou morrer. Não, se eu morrer, eu vou embora. Não quero ser mais. Morrer, acabou. Não vou voltar no começo da fase, não. Morre. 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 Vai. A boca do povo que se lixa no decorrer do ano vem mais 5 férias por aí. vou vazar pro saque daqui a pouco. Tava rodando com a carteira vencida tem uns 3 meses. Isso. Grande exemplo aí, ó. Tá vendo? Depois passar na televisão. Dentista com carteira vencida atropela 3 no centro da cidade. Minhas férias são friamente calculadas. Esse ano quase não tem férias. Exatamente. Ainda bem que esse ano eu fico desempregado. Aí não vai ser tão um problema tão grande assim pra mim. So weird. This village is where we'll find the parts we need for our monster. Let's look around. Ah, tem que salvar o jogo aqui. Ah, aqui vira um checkpoint. Beleza. Se eu morrer, eu volto daqui. Tá bom. Bora, vamos lá então. How dare it? Acho que nunca tinha escutado essa frase. Ainda bem que esse ano fico desempregado. Eu tenho que fazer aqui? Robô Battery, robô Brain, robô Heart. E é pra colocar isso aonde? Vamos lá, a gente tem que descolar um coração de robô, uma bateria de robô e um cérebro de robô. Deve ser pra lá, ó. É de carteira assinada? Esse que eu tô, mas é temporário? How garish. I don't know if sorry. Nossa, o bot colocou essa música? Tá bom. Bot colocando Lasgo. Pelo menos tem... Não tem não, mas tem não. Tem seguro desemprego não. Porque é temporário. Upgrade está não. Muito bom dia, H. Estamos aqui no... Caraca, vocês acreditam que eu esqueci o nome do jogo? Bacillus? Bygone Dreams. Bygone Dreams aqui. Joguei muito legalzinho aqui de plataforma. Estamos aqui dentro do... Lutando contra pesadelos. Só que eu tô a um passo de ir embora. Porque eu não tenho mais cura. Se eu morrer aqui, já era. Não tem cura. Muito obrigado, Leninha, pelo destaque H. Tem feito live ultimamente, cara? Não vi mais notificação aqui. O que eu tenho que fazer com esses caras aqui? Ah, é pra comprar melhorias. Eu quero comprar cura. Preciso de cura. Tem cura? Manage Curious? Que isso? Eu quero cura. Eu quero cura. Não tem nada aqui, não. Alguém tem que vender cura. Essas prefeituras são muito vagabundas. Não é prefeitura não, gente. É o estado. É o estado. É o estado que contrata por um ano. E já autorizou contratar mais gente pra me substituir, inclusive. Aí você imagina como é que eu tô trabalhando, sabendo que eu em breve serei substituído. Nossa. Já tô deixando uma porrada de coisas pro próximo trouxa que for trabalhar lá.
Tem que substituir esses vagabundos. O que? Você tá me chamando de vagabundo? Caraca. Entra na seleção de novo. Não posso. É proibido. Ai. Dei uma pausa porque aconteceu algumas coisas aqui, mas tô de volta. Ah, sim. Não, tem que tá tudo bem, passa. Tem que tá tudo bem. Quando tiver tudo bem, volte. Eu nunca senti falta. Eu nunca mais ia as livezinhas de tarde lá pra deixar uma ajuda lá. Mas o Valerino falou que fique tudo bem e aí você volte quando tiver tudo certo. Aí você volta e eu vou dar risada. Não, não volto, não volto. Clipa aí. Eu não volto, não volto. Não volto, não volto, não volto de jeito nenhum. No mesmo lugar, não. Mas ninguém precisa ficar sabendo. Vai que rola. Não rola não, Jumento, porque eu já tentei. Eu já tentei uma vez. Aí, eu fiz a prova. Eu passei, acho que em segundo. Aí, quando foi pra contratar, o sistema acusou lá, ó. Esse cara foi demitido há menos de 200 dias. Não pode contratar. Pede pra aquela fiscal que te demorou. Mas ali é outro esquema ali. Ali é outra empresa. Quando eu troquei de área no banco, não me substituíram na área antiga. Aí o Walter Campos era exclusivo, ó. Ninguém substituiu o Walter Campos, tá vendo? Ah, se for pensar também não... se pensar assim... eu também fui substituído, porque o trabalho que eu deixei ficou lá pra eu fazer de novo. Eu fiz com tanto ânimo, cara, o arquivo da caixa que eu tinha deixado em 2022. Nossa, nossa, ficaram olhando pra minha cara. Nossa, tá muito feliz. Tô muito feliz, cara, tô muito feliz. Além de colocar ordem nesse canal, ele é insubstituível. Ou desnecessário. Que isso, Junuto? Alguém falou um negócio ali em cima ali? Pera aí, deixa eu pegar o que falaram ali. Você é vagabundo sim, e pior ainda, é streamer. Tá bom, muito obrigado pela parte que me toca, muito obrigado. Coraçãozinho pra fazer, ó. Tô fazendo coração com a mão aqui. Brincadeira, viu? Vou enfrentar esse bicho aqui. Toma porrada, toma porrada, toma porrada. Isso aqui não é um inimigo, não. E essas ovelhas robôs aí? Opa! Aconteceu alguma coisa aí. Ah, tem que falar com ele. Ah. Ele quer uma ajuda, vamos ver. O que, que ele quer que eu faça? Que é isso? Que é isso? Que tipo de minijogo é esse? Ah, eu tenho que colocar as ovelhas aqui dentro? Ah, tá. Beleza. Ah, o jogo tem mini-jogos. Gostei, gostei. Vai, vamos, vamos. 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 Bora. Bora. Vai. Oh, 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 oh. Então é isso que eu vou fazer. Não. Aí não vale a pena, eu tenho que ficar um ano desempregado pra ir trabalhar lá de novo. Não vou nada. De novo. Vai. Falta uma ovelha. Vai. Vamos, não dificulta não, vai. Pronto. Arruma um trabalho pra jogar bocha. Será que em Santos ali na praia tem? Ficar arrumando a bocha dos idosos? Água, caralho, água! Água, caralho, água! O Martins voltou pra live só pra ir. Pior que eu ia falar isso aí, Souza. Esse negócio de arrumar a bote dos idosos pegou mal. Arrumando brocha dos idosos.
Ai, caramba. Ai, ganhei o cérebro de robô. Cérebro. Beleza. Vamos lá, agora eu tenho que arrumar o coração de robô e a bateria de robô. Eu acho que não vai dar tempo hoje, né? Vai ficar pro próximo episódio. Esses inimigos aqui, eu não vou nem perder meu tempo lutando com eles. Live até as 18? Eu não, pô, tem que trabalhar, tá louco? Ou seja, nunca. My laboratory is hidden just down this road. We need to find the missing parts first, though. É que é muito jogo, sabe? Muito jogo pra jogar. Toda live tem que terminar com uma música não tocada do Martins. É lei? Pior que vai acabar sem tocar mesmo. Eu vou embora. Cadê o sub de hoje, Martinho? É mesmo, cadê o sub de hoje do Martins? Ué, era pra entrar aqui, né? Cadê a porta? Cadê, cadê? Por que não tá ativando? Tome subs. Ué, mas já foi, pô. Esse mês. Caraca, eu quero entrar. É, não é aqui não. Me lasquei, vambora daqui, vai. Olha eu querendo avançar o jogo já. Vamos lá, estamos aqui no Begônia Sonhos. Eu sei que Bygone não é Begônia. Eu tava zoando. Calma aí. Pô, onde é que é pra ir? Onde é que é pra ir agora? Ah, é pra subir ali, ó. Vamos lá. Desses inimigos otários aí. Ih, não dá pra usar o Samsung Wallet pra pagar os subs. Ih, já era. Fiquei sem sub. Aqui, ó. Sonhos de Bygone. Como a rosa de Bygone. Eita, pô, o que, que é isso aqui? Ih, fase da fábrica. Ah! Bom, Brasil, então após essa queda aí, então é chegado o momento de partir. Atenção, Jumento, hora de ir embora, Jumento, hora de ir embora. Hora de ir embora, chegou o fim da live, vambora. Cadê? Já preparar aqui a rádio aqui pra você. Muito bom dia, Aniel, Lábio de Mel. Infelizmente você chegou no final da live, Aniel. Estou me retirando, estou indo trabalhar. Infelizmente, fazer o quê, né? Queria ficar mais tempo, né? Mas não dá, né? Não dá, né? Vai fazer o quê, né? Minha musiquinha já era, Martins. Só na próxima. Agora a música da Narcisa, vai. Sophie Alex Brax. Fica 30 segundos. Pera aí, então. Pera aí. Vou ficar 30 segundos. Calma aí. Pera aí. É o qual que tem o coisa? Esse aqui? Pronto, vou ficar 30 segundos que o Sosa pediu, tá bom? 30 segundos, atenção. Pronto, Brasil, passou dos 30 segundos que o Sosa pediu, passou dos 30 segundos, então tira aqui. Então, é isso aí, Brasil, muito obrigado a todos pela presença, pela audiência, eu vou me embora, mas em breve estarei de volta. Ah, vai começar um anúncio agora, agora tem que esperar o anúncio passar pra terminar a live. Tem que esperar o anúncio pra terminar, passar pra terminar a live, vai ter que passar o anúncio.
tudo cansativo, esse negócio de trabalhar cansa, né? Cansa. Eu trabalhei ontem e já foi difícil já. Pô, não dá pra pular o anúncio não. Esqueci, mosquei. Ah, vai no anúncio mesmo. Tchau, Brasil. Fui, até a próxima. Falou. Mo Silva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Mo Silva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Pro povo rir, vem jogar o MSI. É tão legal ver uma ruiva e passar mal. Busólogo Mo Silva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Busólogo Mo Silva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. What in fuck's name are you doing? Oh!